Eu sou a Maria e você está no Maria Quer Viajar. Se você é novo por aqui, nesse canal eu falo sobre morar, construir vida na Irlanda e viagens pelo mundo, tudo com o objetivo de te tornar um imigrante pleno. Vocês pediram e no vídeo de hoje eu vim fazer a tour no supermercado mais famoso da Irlanda. Deixe nos comentários se você gostaria de ver esse formato em outros supermercados aqui no país e, caso sim, qual é o próximo que você quer ver aqui no canal. Como brasileiros, as referências são geralmente em relação ao Brasil. Então, no vídeo de hoje, eu vou traçar um paralelo entre a cesta básica do Brasil e a cesta básica aqui da Irlanda. E como a estrutura de cesta básica varia de estado para estado, eu levei em consideração a pesquisa oficial do DES, que são 13 itens. Já deixa nos comentários se você quer que eu faça um vídeo com os valores na Irlanda da cesta básica completa de 35 itens, porque se tiver muitos comentários nesse vídeo, eu vou trazer esse conteúdo para vocês. Agora, em questão de preço, eu vou comparar o supermercado Tesco, aqui de Dublin, com o supermercado Carrefour, em São Paulo. Então vamos, sem mais enrolação, vamos começar a nossa tour. Tomate, tem vários tipos de tomate, certo? Mas para nossa cesta básica que a gente está criando, eu vou levar em consideração esse tomate aqui normal. Tem essa linha Finest do Tesco, que é uma linha mais cara, né? Mais premium. E o preço aqui está R$7,48 o quilo. Vamos ver um tomate mais barato. Assim como o nosso exemplo do Brasil, o Carrefour, o Tesco também tem marcas Tesco, que geralmente tem a qualidade muito boa e um preço melhorado. Então tem esse daqui, por exemplo, que custa R$4,90 o quilo. Esse outro aqui já é 21,5 centavos cada um. Pacotinho com 6. Então esse daqui seria o mais barato, porque um pacotinho com 6 deu R$1,29. E esse daqui seria R$2,45, um pacotinho com 6 também. Então nós vamos levar em consideração esse aqui, ó, R$1,29 para 6 tomates. De batatas, a gente tem essa opção de R$3,99 o quilo, tem essa opção de R$1,30 o quilo, tem essa opção aqui que é R$2,59 o quilo, essa opção que é R$2,19 o quilo, essa opção que é R$1,99 o quilo. A baby potato, que é aquelas batatas menorzinhas, é 79 centavos o quilo. E aqui a gente tem a batata doce deles, que é completamente diferente da nossa, que é 1 euro cada uma. Então, nós vamos levar em consideração um pacote de 1 quilo dessa batata aqui, que inclusive é a batata que eu geralmente compro para minha casa, que custa 79 centavos, então seria 1 euro e 50 centavos o quilo. Bananas, a gente tem essa opção aqui que é R$1,45 o quilo. Essa daqui também. E tem essa outra opção aqui que custa 37 centavos cada uma. Ficaria R$1,89 o pacotinho com 6. Uma coisa sobre o Tesco é que eles fazem uma propaganda lascada desse supermercado Aldi, que é considerado o supermercado mais barato da Irlanda. Então eles sempre fazem isso, price matched. Significa que eles pegaram o mesmo preço do Aldi e estão batendo o preço deles. E aí a gente chega aqui na nossa seção de farinhas, porque a farinha de trigo está nos 13 itens da cesta básica.
Então a gente tem essa marca aqui, que é 2 euros por quilo. A gente tem essa daqui, que é da marca Tesco, que custa 1,59 o quilo. É 1,59 o quilo mesmo? Ah, não. É 79 centavos o quilo dessa daqui. Acho que é essa que a gente vai considerar. Então a gente tem essa outra marca aqui, que é 4,40. Essa outra daqui, que é 2,90. Essa daqui também, 2,90 o quilo. E essa marca aqui, que é a que eles estão dizendo que eles bateram o preço do Aldi, que está 79 centavos também o quilo. Leite vegetal não está nos 13 itens da cesta básica, porém é uma coisa que vocês sempre me perguntam, então eu vou mostrar. Essa marca Alpro é uma marca um pouco mais cara, mais sofisticada, que custa 2,90 euros o litro do leite vegetal. E tem a marca Tesco, que custa 1,95 o litro, que geralmente é o que eu compro. A única coisa que eu olho é a quantidade de açúcar, porque às vezes essas marcas mais baratas vêm com muito açúcar. Esse daqui, inclusive, Almond Unsweetened, é o melhor para você fazer, misturar com chai para fazer em casa, fica muito bom. E ele custa 1,55 o litro. Mais um item da nossa lista é o café. Então aqui você pode ver que um pacotinho de expresso da Starbucks custa 5 euros. Essa outra marca aqui custa 3,99. Essa marca Costa, que é uma marca famosa também de cafés aqui na Irlanda, é 2 por 8. E vamos ao café em pó. Esse colombiano aqui do Tesco custa 3,10, que seria 13,66 euros o quilo. Aí a gente tem esse daqui, que seria 9,74. Eu acho que o mais barato seria esse aqui de 9,65. Leite também a gente tem várias marcas, então você vai encontrar que seja 1,40 o litro. O mais barato, esse aqui, seria o leite integral. Ele tá 1,05 o litro. Se você comprar o de família, ele fica um pouco... Ah não, fica o mesmo preço. Então é 1,06 o litro. Outras marcas você vai encontrar um pouco mais caro. Então tem essa marca aqui, por exemplo, que tá 1,39, 1,42, 1,65 e assim vai. De manteiga, essas marcas famosas como Benecol, por exemplo, você vai achar 15,98 o quilo. Aí tem algumas marcas mais baratas, como essa, que já fica 3,50 o quilo. A que eu gosto de comprar lá pra casa é essa Dairy Gold aqui, que é 9,65 o quilo. Eu acho ela um pouco mais saborosa. Só que a gente compra o grande, aí fica 7 euros. Pra nossa consideração aqui, eu vou considerar essa daqui de 5,49, que seria 2,50 um vidrinho desse de... Quantas gramas tem esse trem, meu Deus? Ó, 454 gramas. Na seção das carnes, uma coisa legal que eu acho daqui é que as carnes todas são de fazendas irlandesas. Então eles têm bastante orgulho. Você vê essas placas assim em todos os lugares. Olha lá, ó. Full Irish. Lá também, ó. Irish beef. Então isso é importante. De valores, esse bife aqui, ó, é um bife bom, é uma qualidade boa de carne, tá 6 euros, ou seja, seria 11,77 o quilo. E aí tem vários outros preços, tem esse aqui, ó, que ficaria 16 euros o quilo, mas aí seria 3 pedação desse por 10 euros. Agora vamos ver o que falar aqui, a parte da carne moída. A carne moída, que é o que geralmente, né, uma carne mais acessível, tá 7,35 o quilo, então seria 6 euros por 800 e pouco, com 10% de gordura. É uma carne boa. A que eu gosto lá pra casa é essa daqui, porque ela tem 5% de gordura. Ela é um pouco mais cara, tá vendo? É 8,51 o quilo, então seria 4 euros pra bandejinha, mas eu acho que ela tem uma qualidade superior.
Aí tem essa outra aqui também, ó, que tem 3% de gordura. Essa seria a melhor, que tem a menos gordura. Seria 11 quilos, custa 5 euros uma bandejinha dessa. Aqui na Irlanda, às vezes, é difícil a galera estudante, intercambista, ter acesso à panela de pressão. Então, o pessoal compra esses feijões enlatados, que já vem cozido. Isso aqui seria o feijão preto, que custa 4 euros o quilo. Então seria 95 centavos uma latinha dessa. E esse aqui, Pinto Beans, seria o carioquinha, né? O feijão marrom que a gente está acostumado no Brasil, também já cozido, 4,89 kg, a lata seria 1,15. Agora vamos falar dos feijões crus, né? Sem ser cozido, assim, enlatado. Os feijões não cozidos, os crus, o Pinto Beans seria o carioquinha, né? O marrom, que custa 2,98 kg, então seria 1,50 um saco desse. E o feijão preto, que custa 5,50 o quilo. Mas para a cesta básica, a gente está levando em consideração o Pinto Beans, que é o feijão carioquinha, né? Então seria esse valor aqui. Sobre óleo, tem esses óleos mais chiques, assim, vegetal, mas o óleo que vai para a cesta básica seria esse daqui, Sunflower, que é o óleo de girassol. Ele custa R$1,69 o litro. E de novo, o negócio que eu falei pra vocês, eles estão batendo o preço do mercado mais barato. De arroz, o que mais se assemelha ao nosso do Brasil, que é o arroz agulhinha, seria esse basmati aqui, que custa 1,48 kg, ou o arroz long grain, que ele também tem uma estrutura bem parecida com o nosso, que custaria 1,10 o quilo, então 2,20 o pacotão desse. Os pães de forma mais básicos você compra por 89 centavos o saco, que seria 1,11 o quilo. E tem esse outro também aqui, que é o mesmo preço. Esse daqui, mais branquinho, ele seria 1,36 o quilo, o pacote custaria 1,09 euros. E aí, claro que tem esses mais chiques, né? Que vem com grãos, que vem com outras coisas assim. Aí o preço varia, tá vendo? 4,40 quilo, 8,70 quilo, 5 e pouco quilo. Depende do quão sofisticado você quer o pão, assim como no Brasil. Mas para nossa cesta, a gente vai levar em consideração aquele ali que é uma delícia, inclusive, de 89 centavos. Não tá na cesta também, mas só por curiosidade, se você quiser comprar um franguinho assado, igualzinho que a gente compra no Brasil, custa 7 euros o frango. E é um salvo ao almoço. Sobre açúcar, o que mais se assemelha do Brasil é esse aqui, Caster Sugar, que custa 3,30 o quilo, né? 1,65 o pacote de 500 gramas. E o Granulated Sugar também, mas eu acho ele muito grosso, então eu acho o Caster mais parecido. O Granulated seria 1,75 o quilo. E aí tem esses mais fancy, né? Mais chiques, igual o açúcar... Como é que chama o açúcar marrom? Mascavo. Que custa 1,90. Tem esse outro aqui, que é o mais escuro ainda, que custa 2 euros o pacote. E aí você vai achar todo tipo de açúcar. Tem o icing, que é aquele... como que chama refinado. Em português? Refinado. Gente, eu tô péssima, desculpa. Mas o refinado seria 3,78. Tem esse aqui que custaria 2. Então seria 1 euro o pacotinho do açúcar refinado. E aí eu vou gravar dirigindo, você me ajuda a chegar em casa. Eu acho que eu sei o caminho. Você sabe que você tá gravando já, né? Ih, eu tô gravando já. Ó, tirar a bagunça aqui. Porque a filmmaker não olha o cenário do feed, não. Mas eu tenho meu auxiliar de produção. Gente, pronto, agora eu vou pra casa. Vou fazer o cálculo dos... de quanto deu a nossa cesta básica aqui no Tesco e fazer o cálculo com vocês também do comparativo do salário mínimo. É nessa ou na outra? Já é nessa, né? E vou fazer o cálculo também do salário mínimo aqui da Irlanda versus o salário mínimo do Brasil, pra gente saber quantos por cento tá comprometendo do salário aqui da Irlanda
versus quantos por cento a cesta básica dessa comprometeria do salário mínimo aí do Brasil. Acho que seria um bom comparativo, tá bom? Agora deixa eu prestar atenção aqui porque eu tenho que dirigir. Pronto, cheguei em casa, fiz as contas e agora vou mostrar pra vocês. Tô gravando esse vídeo no dia 29 de fevereiro, então pra referência, os dados que eu estou falando aqui são referentes ao mês de fevereiro de 2024. E aí eu fiz uma planilha aqui e eu vou mostrar pra vocês os dados e o resultado final. A planilha tá um pouquinho confusa porque eu fiz correndo, mas só pra explicar pra vocês. Esse aqui são os 13 itens que o DIEESS considera pra ter numa cesta básica. Esses são os valores que eu entrei no site do Carrefour e acabei conferindo todos os valores e a unidade pra cada um desses valores. Isso aqui são as quantidades que o DIEESS fala que tem que ter desses 13 itens numa cesta básica. Então, eu fiz aqui, né, os cálculos e esse aqui foi o total de cada item e o total. Então, no Carrefour, a cesta básica dos 13 itens custa R$761,19. No Tesco, esses mesmos produtos são esses valores com essas unidades e isso aqui é a quantidade, novamente, a mesma coluna aqui do DIEESS. E aqui o preço do Tesco com essas multiplicações aqui, e deu um total de R$138,56. Agora vamos aqui para o nosso resultado final. O salário mínimo no Brasil, ele custa hoje R$ 1.412,00, e o total da cesta básica foi esse. E como a gente faz porcentagem para saber um pedaço, vocês sabem como que é, né? Vamos voltar para a escola agora. Você pega o valor que você quer saber a porcentagem, dividido pelo valor total, vezes 100. E aí você tem a porcentagem. Então eu fiz a mesma coisa no salário mínimo da Irlanda. O salário mínimo da Irlanda de 2024 é 2.032 euros, o total 138. E com isso a gente percebe que a cesta básica no Brasil corresponde a 53,91% do salário. E na Irlanda, corresponde a 6,82%. O objetivo desse vídeo, de maneira alguma, foi causar sensacionalismo ou colocar que o Brasil é muito pior que a Irlanda é muito melhor que o Brasil, até porque existem outros fatores para levar em consideração, como o custo de moradia, aluguel aqui na Irlanda é um valor muito alto, então tem outras coisas, eu foquei só no ponto de cesta básica. Quando eu sou questionada sobre Maria, por que você foi morar na Irlanda, vale a pena financeiramente, etc e tal, uma das coisas que eu gosto de explicar é o chamado poder de compra, e nesse vídeo vocês viram como que o poder de compra funciona. É esse paralelo e cálculo que você precisa fazer com o custo de horas trabalhadas, né? Ou salário mínimo. Às vezes eu posto o valor de alguma coisa, principalmente no Instagram, nos stories, sempre que eu vou comprar alguma coisa, vou em alguma loja, eu posto os valores, posto os diferentes produtos. E eu recebo muita mensagem: Maria, que absurdo, acabei de converter isso daí do euro pro real, nossa, é uma fortuna, as coisas na Irlanda. Então eu queria esclarecer que é importante você fazer esse cálculo do poder de compra, porque aí sim você vai ter uma margem transparente para poder ver realmente... Vocês entenderam, né? Acho que eu já falei demais. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo. Não se esqueça que se você quer o vídeo da cesta básica completa, com os 35 itens, que incluem produtos de limpeza, higiene e outras coisas, deixa nos comentários, porque se tiver muito comentário nesse vídeo sobre isso, eu vou fazer o vídeo sim. E também me diga qual é o outro mercado aqui na Irlanda que você gostaria que eu fizesse isso. O Tesco é um dos mais populares, porém a gente tem o Lidl, o Aldi, que é considerado um dos mais baratos, entre outros. Compartilha esse vídeo, por favor, no WhatsApp para alguém que você acha que vai ser interessante assistir esse conteúdo. E se você não é inscrito, por favor, inscreva-se. Eu tô quase batendo a minha meta de 12 mil inscritos aqui no canal e eu conto com a sua ajuda para fazer isso acontecer. Um beijo e eu vejo você aqui semana que vem.